Então, uma Sky, uma Kua. Nossa, eu vou ter que ir de. A menina veio trazer o negócio aqui pra mim. Eu vou pegar veterano, Essa é vai. a briga com eles aí. Bora, bora. Você tá do quê Não deu mesmo? nem tempo pra pegar um de Ashe. Ashe? Quem que tá de Ashe cã? Ketchum, da cidade de Pallet. Nossa, espotei a pessoa errada, mano. Matei a Tyra. Nossa, eu morri. Matei a Tyra. Mano, hoje dá muito dano, cara. Você é louco. Ponto? Não, com a Ceres, eu achei que tinha Ah alguém aqui. não, eu levei. Eu acho que tem sniper no outro time? Não. Ah, então eu não sei. Matei Foi Sky. tentar. Eu levei um dano muito. Tirou metade da minha vida. Ah, é a Moji. A Moji dá muito dano. Atrás uma cor. Eu não dou tempo de avisar. Ah. O Androx de longe tem que ser mais de perto, Androx. Um toy, então. Voltar também. Vai, Mojo, sai, Mojo. É o canto lá. A Terra tá de body? Não sei, eu tô? Tá, é um body amarelo Ué, ainda. praieiro, fi, falei pra você. Ah, então não é body, é maior. Nossa, Mako já era. Veng, Veng. Veng, pra onde foi a Ying? Tá um de vida. Morreu. Ela teleportou e caiu na minha frente. Enterrei. Ah, meu Deus. Nossa, mojo do caralho. Nossa. O mojo dá muito dano, que ódio. Ai, cara. Não vi esse cara. Eu vou deixar o cano no carro e vou rushar. Deixa eu esconder aqui, que ruim. Toma, Makua, toma, o que você quer aí? Deu ruim pra mim. Tem mais Sky aqui, né? O carro ruim. Nossa! Tá dando um dano absurdo. Não morre, não morre. O cara é doidão demais até hoje. O cara tá roubando tudo suas kills aí, Andrei. É, isso que eu tô vendo. Oi! Agora foi a. Ai, caramba. Caralho. Pera. Ceres. Como é que chama? Monge de Jade? É, pro povo se empolgar no jogo. É. Deve ser. Povo confere comprar. Aí que é nível 500 de Ceres. Eu não sei se interfere, né? 600, né? Sete, sei lá, 700, sei lá. Monge, caralho. Quem tá com É você? só a Sky que me mata aqui. Matei ela. Matei Makoa. Agora vai escondido aqui. O tiro dela é muito rápido, não dá nem tempo de eu respirar. Boa. Vai de lá ou vai nosso que eu tô? Vai de lá. Ai, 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 mojo, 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 mojo.
Nossa, eu não aguentei 10. Nossa, tem que pegar o que aqui? Contra habilidade, né? Proteção arcana. Ah, mano, o monge tá me perseguindo, mano. Não é possível. Eu quero a Sky, cadê ela? O monge é difícil de tirar X1. Já era. Acuou. Ai, o monge! Olha lá, ela se cura, mano. Fudeu pra mim aqui. Tá aí. Meu Deus! É azul, André? A minha é azul, a dela é vermelha. Eu sou do céu, ela é do inferno. Cara, é que seu molotov é de água. Você vai, Sky. Errou o Hulk e já era, filho. Errou o Hulk e foi punido. Nossa, lançaram um molotov em mim. Ah, não consegui curar ele. Não acho. Essa aí foi meio que suicida mesmo. Missão suicida. Me xinguiu, tô, hein? Ah. Ai, Moji, carai. Cuidado que a Moji vai vir aí, ó. No tanque ou lá em cima? Aqui, ó, olha aqui, ó. Ela vazou. Olha. Vou ter que fechar aqui agora. Mas aí, se a outra não aguenta? Nossa, que... Caramba, não te soltou? Quer matar uma... Ah. A água aí, mano. Mergulha na água aí, ó. Nossa, que cagado que foi isso. Tyra praieira, mano, ó. Tyra praieira. Cadê o... Ó, o Mako já veio... Mako, filha da puta, veio por trás. Eu tô na beiradinha da rua aqui, vocês estão ouvindo tudo. Ó o mod atrás. Nossa, todo mundo atrás aqui, na real. Deu tempo nem eu fugir. São uns ratos, né? Aqui. Vem tudo por trás, que ódio. A Inga aqui, ó. Quase. Na onde que eu tô tomando tanto dano, meu Deus? Mude, né? É, pisa no ponto, pisa no ponto. Só dá dano crítico. Alguém precisa pular. Eu não posso. A Sky tá atrás. Filha da puta. Morre, todo mundo morre, todo mundo lá morre. Rapaz, queimou o molotov pra todo lado, moço? Morri. Cadê o I? Matei. Tô a caminho. Caralho. Nossa, tomei uma rucada do Mako. Ih, morreu todo. Nossa, o Pikachu aí, Ash. Eu escolho você. Lá, I morre. Ah não, Sky, não, Sky, nossa. Brincadeira.
Eu não tô vendo não, hein. Pode ser que queima a língua, mas eu acho que não. Sky morre. Ah, meu Deus. É, era. Ixi, juntaram tudo no Androx lá, coitado. Double kill, cuidado da Sky, hein? Fica ligeiro, hein? Nossa, o Coisa tá com um de vida. Quem? Moji. Ash, volta, Ash. O que você vai fazer lá na frente? Vai morrer, hein? Igual tua emoção, hein? Tô segurando a galera aqui, cara. É, o Mamakua tá aqui. Mata, mata, mata esse. Não mata, tartaruga. Chegou todo mundo comigo aqui, ó. Joga um cano de aí, dinheiro, mano. Cara. Quem curou a Tyra, mano? Ah, foi a ult da Ink. Nossa. Nossa, eu não queria gastar minha ult não, mas pelo jeito acho que vai precisar. Tá tudo a matar Mojo aqui, cara. Boa, time. Em defender nós somos ótimos. Cadê ela? Oxe, cadê a Sky? E agora, vamos mudar a técnica aí pra ver se não pega o ponto. 3, 2, 1. Tô indo direito, hein? Sim, senhor. Tô logo atrás de você. Não vem ninguém direito? Vem ninguém. Vem, vem, Makua. Joguei pra fora. Boa, boa, boa. Voltou! Voltou. Batei. Como? Calma, como que voltou, cara? Ele tem o... Ah, o giro é, dele. O casco. Uhum. Mas eu matei. O Rushat, captura aí. Beleza. Mas tinha que ser um Moji vindo, né? Moço morre, boa. Se passar alguém na back aí, vocês avisam. E aí, a técnica funcionou. Nossa, ela marcou ali atrás, vindo aqui, filha da puta. Filha da puta. Que isso, cara, essa toxicidade aí. Eles mereceram perder, você tava muito arrogante. Mano, fiz a boa, hein? Olha! 120? Quanto? 163 mil de dano, 23 kills. Meteu louco. Ah, God, né, mano?